Olá, estudantes do quinto ano, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui do nosso CAD Play, aquela aula que a gente aprende brincando. Bom, hoje a gente vai falar, hoje é um jogo temático. Quem adivinha o tema? Festa junina, isso mesmo. O nome da nossa aula é Pula Fogueira Iai Ai. Então a gente vai jogar um jogo sobre esse tema, sobre as festas juninas, né? Que são festas folclóricas, são festas do folclore brasileiro, que celebra a cultura brasileira. Não se esqueçam disso, hein? Bom, você conseguiria atravessar uma festa junina cheia de desafios só usando o poder das palavras? Bom, tá falando do nosso jogo, hein? Então, bora lá! Pula Fogueira Iaiá, nome do nosso jogo. Clique entre as palavras para separá-las e formar o texto corretamente. Você sabia que a festa junina é a segunda maior festa do Brasil? Você sabia que a festa junina é a segunda maior festa do Brasil? E qual que é a primeira, gente? O Carnaval. Bom, próxima. Comida típica. Será que tem A? Será que tem C? N? Quem adivinha? Canjica. Muito bem. Clique nas palavras disponíveis para completar o texto. Que texto será que é? Não, na verdade é desembaralhe as letras e forma uma brincadeira típica da festa junina. Qual que é, hein? É a pescaria. Pescaria! Uhul! Quais santos a festa está associada? Bom, a São Pedro, São João e Santo Antônio. Acho que é isso, né? Muito bem! Qual santo dessa festividade é conhecido como casamenteiro? Santo Antônio. Agora, o balão é a música, olha, gente. Complete a letra da música. O balão tá subindo, tá caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Acertei? Acertamos! Uhul! Fandango é uma comida, uma dança ou uma brincadeira? Uai, não sei não. É uma dança, eu acho. Fandango. Quadrilha é uma dança. Acerte a lata, brincadeira. Bolo de fubá, comida. Pinhão, comida. Rabo do burro, brincadeira. Aê, acertamos! Agora, qual que é a pergunta? Forma um estilo musical tocado na festa junina. É o é o forró. Forró deriva da palavra em inglês for all, né? Que é para todos. Sabiam dessa?
Agora os pares, hein? Jogo da memória. Vamos ver como é que tá a memória de vocês. Oh, já acertei. Não, fogueira e o milho. Milho e milho. Não. Aê! Muito bem! O que não pode faltar numa festa? Relaciona as peças, e desculpa. Então vamos lá. Música garante a animação? Será? O correio elegante. Envio de mensagens e recadinhos. Comidas típicas. O item mais gostoso da festa. Quadrilha. Dança feita em pares. Bandeirolas. Item decorativo. Fogueira. Ajuda a aquecer os festejos. E os balões, assim como as bandeirolas, é um item decorativo. Aê, pessoal, acertamos tudo! Próxima. Ó, aqui você vai assistir um videozinho de como a festa junina surgiu. E as referências do nosso jogo. Muito bem, pessoal! Agora vamos, então, para o que aprendemos com esse jogo. Aprendemos a ler com atenção os enunciados, interpretar o que está escrito, desenvolver fluência e compreensão leitora, raciocinar com rapidez e aprender brincando é bem mais leve, não é, pessoal? Então, fico aqui, ó, me despeço e vou correndo para a minha festa junina, tá certo? Tchau, tchau, gente!